Olha só, pessoal, oportunidade de ouro aqui, ó, do Carmo, das calcinhas, pessoal, variedade em calcinha e cuecas. Pessoal, a partir de 1,50, pessoal, 1,50 a calcinha aqui. O telefone é 81 Pernambuco, 9 na frente, 90-89-22-67-40, pessoal. Vou trazer vocês para cá para vocês verem, olha só que oportunidade de ouro. Pessoal, temos calcinhas aqui para as meninas, em algodão, tecido, hein? O mais lindo que eu peço a vocês, vocês liguem. Vocês liguem, porque essa oportunidade aqui não é todo dia que passa nos canais aqui, não. E eu sempre me esforço para trazer o melhor para vocês. E um precinho daquele, vocês sabem, né? Batendo aquela porcentagem, eu quero ver vocês de Hilux. E também, pessoal, ajudando aí a clientela que vai até a sua loja e compra e fica satisfeito e volta a comprar novamente com vocês. Então vamos fazer um círculo vicioso no sentido onde todos saem ganhando, você e seu cliente, tá bom? Então eu peço a vocês, ligue pra gente. Olha só essas calcinhas aqui, ó. Olha só, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ô mãe, qual é o valor dessa calcinha aqui? R$1,50. Pessoal, olha só, R$1,50, pessoal. Pessoal, a gente vende em atacado aqui, né, mãe? A gente vende aqui tudo em atacado, tá bom? Vocês ligando, vocês pedem que a gente entrega nos quatro cantos do meu Brasil. É da senhora também, mãe, aqui? É da senhora? Olha só, pessoal, que variedade. Temos essa de renda aqui, pessoal. Ô, mãe, essa de renda muda de preço ou continua o mesmo? 135 unidades, o valor. E quanto é que tem um pacote? R$2,70 unidade. R$2,70, olha só. Olha só, pessoal, 135 pacote aqui fechado, ó, com várias calcinhas aqui, uma oportunidade de ouro. Olha só que maravilha aqui, ó. Pessoal, calcinhas de todos os tipos, de todas as marcas que você possa imaginar aqui, de todos os modelos. Eu vou passar também estragando da turma, se tiver, vocês vão acompanhar a dedo, a mercadoria. Vocês vão escolher a dedo e vão levar pra casa, tá bom? Olha só que lindo aqui, ó. Um mais lindo que o outro. Lembrando, pessoal, a gente só vende em atacado, hein? Se vocês quiserem uma oportunidade de ganhar dinheiro, é aqui mesmo, é só ligar. Olha só, diversas cores aqui. Temos essas também aqui, ó, num precinho alto. R$2,70, né, pai? Essa aqui? R$2,70, pessoal, essa aqui, ó. Olha só que oportunidade. Amar essas cuecas da senhora também? Olha só, pessoal, temos cueca boxe. Olha só esse shortinho aqui. Shortinho aqui é show de bola. O valor do short, meu pai? É R$5. Pessoal, R$5 o valorzinho do short. Simplesmente um show, show a parte. Vamos lá, a partir de quantas peças? Pedindo para entrega, para inscrição. Essa aqui é? Mãe, a partir de quantas peças? Pedidinho para excursão. A partir de 50 de cada modelo. 50? Pessoal, a partir de 50 de cada modelo a gente tá entregando nos quatro cantos do meu Brasil, tá bom? Então é isso, pessoal. Vamos pro telefone aqui, ó. O telefone tá aqui, olha só. Deixa eu ajeitar aqui. Do Carmo, das calcinhas, variedade, calcinha e cueca. Temos também, pessoal, cueca box aqui. Cueca box a gente temos aqui. Volta para cá de novo. É, do Carmo, Sandro e Márcia. Pessoal, o telefone é 81 Pernambuco, 9 na frente, 89-22-67-40. Quem quiser marcar presença aqui, pessoal, calçadão de garragem, setor azul, rua A, o banco aqui é o 30, os 29 ao 30. Então, é isso aí a oportunidade. Pessoal, lembrando, ligou, comprou, distribuiu através desse canal para enviar o carro nosso fornecedor. Leva esse link para quem está começando, montar sua loja, ganhar seu dinheiro, porque toda semana estou apresentando fornecedores para vocês ganharem dinheiro, tá bom? Então olha só, pessoal, é um box bem longo aqui, ó, bem diverso, muita mercadoria mesmo. Temos cuecas desses modelos, temos calcinhas de 1,50 a gente temos aqui, ó, uma quantidade maravilhosa, maravilhosa. Então compra, pessoal, compra. E temos também aqui, ó, esses modelinhos aqui, ó. Tá de quanto mais aqui? R$12. Pessoal, R$12 aqui. A variedade é enorme, enorme. Olha só que oportunidade. Então é isso. Oi? Tudo que é medida.